Se quiser escrever aqui, começou. Boa tarde, pessoal. Nos desculpes aí pelo pequeno atraso, mas gente importante é assim mesmo. Estava dando uma entrevista para quem mesmo, você disse? É para um projeto novo da Mara Luque. Ela está com um projeto e a gente atrasou. Peço desculpas. Bom, Imensamente. acontece, não foi, obviamente não foi intencional. Bom, estamos começando, né? Só para lembrar que essa é uma série de webinars acadêmicos, né? Com o objetivo, né? Que a SBGC tem de melhorar a qualidade, né? Dos trabalhos científicos que são submetidos ao Congresso Brasileiro de Gestão do Conhecimento, que esse ano é dia 18, 19 e 20 de setembro, né? E a submissão termina dia 30 de junho. Nós vamos fazer um webinar por semana, né? Já teve o primeiro com o André Jun, né? Gerente de publicação da Emerald Publishing, né? E esse segundo aqui, gentilmente, o professor Joelson aceitou colaborar conosco, né? Daqui a pouco, a hora que ele começar aqui, eu coloco o link com todos os episódios para vocês verem, né? A gente deu uma olhadinha ali nos participantes, já tem algumas pessoas conhecidas, né? Vi a Valéria ali, fez mestrado comigo em 2013, eu acho, 2014. Tem a Elaine ali da Fundação Oswaldo Cruz, pesquisadora lá. A Elaine, né? Lúcia, Lidiane, a sua colega? Eu lembro dela da PUC, eu acho que a Lidiane, participei de uma palestra que eu acho que ela ajudou a organizar. O Marcos Ferreira, nosso estagiário O compartilhado. Marcos Ferreira, exato. Para quem não sabe, o Marcos Ferreira, ele cresceu no mesmo bairro, então a gente é amigo de há muito tempo e tem várias histórias boas aí de uma região aqui próxima a São Paulo. Num bairro chamado Cruz Preta, tá, gente? Mas não tem nada a ver o nome com o lugar, é um lugar maravilhoso. Bom, gente, professor Joelson, ele é pesquisador e professor aqui na Getúlio Vargas, né? Inclusive, a gente está aqui na Escola de Economia, aqui na sala dele, transmitindo o webinar, né? Ele tem dois doutorados, né? Defendeu duas teses em 2015, uma em Economia pela USP e outra em Administração pela Fundação Getúlio Vargas, né? Fez mestrado em Administração, Economia. Na graduação, né? É editor associado da Revista Brasileira de Gestão de Negócios, né? Que fica alocada na Legal. TECAP, né? Ele vai contar mais algumas coisas, né, do trabalho dele como pesquisador, viajando pelo mundo aí, apresentando os trabalhos e outras coisas, e principalmente, né, sobre desenvolvimento de temas e pré-projeto de pesquisa. Deixo ele com vocês, então. Espero que vocês aproveitem bastante. Bom, eu agradeço o Fernando. Pelo convite, enfim, é um prazer. Mais uma vez eu peço desculpas para vocês pelo atraso. Tinha uma programação, essa programação ela atrasou, enfim, e gerou esse transtorno para vocês. Então, gostaria de começar mais uma vez pedindo desculpas aí pelo atraso no nosso bate-papo. A minha ideia é fazer um bate-papo interativo com vocês. Então, vocês têm um chat onde vocês podem utilizar, vocês podem mandar perguntas, vocês podem mandar alguma dúvida, vocês têm toda a liberdade para enviar qualquer manifestação que vocês acharem pertinente ao tema que a gente está discutindo, tá bom? Eu vou basicamente falar com vocês sobre a ideia de pesquisa, como funciona, como montar um pré-projeto. Então, a agenda de hoje é discutir, no final do dia, um pré-projeto de pesquisa, caminhando com um projeto e virando um artigo ou uma dissertação ou tese de doutorado, enfim, não vai mudar muito. Eu acho que a estrutura é muito parecida, tá?
Vou desmistificar um pouco uma grande inquietação que existe sobre tema, né? A gente, quando procura um tema para dissertação de mestrado, quando a gente procura um tema para tese de doutorado, a gente pensa sempre em algo novo, né? E no final a gente acaba não, às vezes, se frustrando, porque a gente não vai trazer algo muito novo, a gente vai trazer algum ganho de algo que já existe. E é assim que funciona. Então, uma inquietação que existe nos pesquisadores iniciantes, essa inquietação do tipo, olha, eu preciso achar um tema, uma pergunta que ninguém respondeu ainda. Sim e não. Tá? Parcialmente alguém já respondeu, você vai trazer uma contribuição marginal. Então, as pesquisas, elas contribuem na margem, por isso que você tem uma seção de literatura que você vai mostrar tudo que já foi feito, né? Então você vai contribuir marginalmente ao tema. Por que que eu estou te ajudando nesse sentido? Porque você fica meses, meses procurando algo que seja muito diferente, algo que ninguém fez, algo que seja uma inovação. Isso é muito difícil de se fazer. Então, eu acho que até você ter digamos, um traquejo, uma experiência, é mais aconselhável você pensar em um tema que esteja ancorado em uma literatura e que sua contribuição, ela seja uma contribuição marginal, mas que ela seja relevante. Ou seja, que ela traga alguma novidade para o que já existe, que ela traga algum ganho para o que já tem documentado. Eu acho que o primeiro ponto da minha fala de hoje é: você precisa de um tema, você precisa ler, você precisa pesquisar artigos dentro de uma preferência, dentro de um conjunto de repente, assuntos que te despertam interesse. Então, minha primeira dica, minha primeira sugestão para vocês é: um bom tema, ele sai de boas leituras. É muito difícil a gente tirar temas sem ler artigos, sem a gente vasculhar uma literatura. Então, guardem isso. Leiam muito. Tema é sinônimo de leitura. Tema é sinônimo de pesquisa. E você precisa olhar uma literatura nacional, uma literatura estrangeira. Hoje, os trabalhos sempre fazem essa conexão. De olhar o que já foi feito fora, o que já foi feito no Brasil. Ah, mas não tem. Tudo bem, mas você pesquisou para saber que não tem. Você não pode alegar que não tem quando de repente alguém fala que tem e aí você fica totalmente exposto porque mostra uma fragilidade na sua cobertura, na sua pesquisa, na sua procura por artigos do assunto que você está falando, tá? Então, leiam o máximo possível de artigos. A partir da leitura, o que vai ser comum? Você vai ver que dentro desses artigos, as metodologias são parecidas, os temas eles têm muita similaridade e as contribuições elas são marginais, ou seja, tem um ganho, tem uma contribuição relevante, mas na margem do que já foi feito. Tá? Então, passo 2, tirei um tópico, um tema, dada a literatura que eu tenho. O que que eu faço com isso? Então, eu fui lá, li vários artigos, olhei a literatura internacional, olhei a literatura nacional, eu tenho vários temas. O que eu faço com esses temas? Você precisa pensar na viabilidade do seu projeto. Você precisa pensar na viabilidade da sua pesquisa. Esse é o passo 2, tá bom? O passo 1 é tema com base na literatura, passo 2 é viabilidade. O que é viabilidade? Ora, se o seu trabalho é empírico, você tem que ter dados para testá-los. Então, o passo 2 é você olhar se você tem disponibilidade, se você tem acesso às informações que você precisa utilizar para responder sua pergunta de pesquisa, para responder o seu tópico de pesquisa que vai servir de base para sua dissertação, sua tese de doutorado, tá? Então, isso é um ponto importante porque muitos alunos, eles têm bons temas, mas os temas não têm viabilidade. Porque às vezes é um tema bom que ele não tem acesso ao banco de dados. Ele existe, mas ele não tem acesso.
ou às vezes é um tema bom que ele não checou se existe a possibilidade de fazer um trabalho empírico, ou seja, ele não consegue trazer aquele tema à luz de um empirismo, né, que a gente diria. Ou seja, ele não consegue base de dados. Né? Aí você fala, bom, mas meu tópico não vai usar base de dados. Bom, vai ser uma contribuição teórica. Sendo uma contribuição teórica, ela tem que ter um método muito claro, né? E esse método ele precisa ter algum ganho em relação a outros que já foram feitos. Então, o seu modelo teórico ele tem que ter um ganho em relação ao que já existe. Isso não é fácil. Olha, meu trabalho não vai ser empírico quantitativo, vai ser empírico quali. Eu vou fazer uma survey, eu vou fazer entrevista, eu vou fazer pesquisação, análise de discurso, enfim, tem uma infinidade de métodos. A mesma coisa, você precisa viabilizar sua pesquisa, o seu tema, vendo a possibilidade. Já vi alunos que têm pouco tempo e, a partir disso, eles pensam: ah, vou fazer uma survey. Mas aí eu pergunto: será que nesse pouco tempo que você tem, você consegue fazer uma survey? Outra pergunta: você já fez uma survey? Sabe a dificuldade que existe em coletar respostas, em conseguir respondentes? Ou seja, existe todo um processo. Ele demanda muito planejamento, que muitas vezes o aluno não pensou. Precisa pensar nisso. Ou seja, a minha dica para vocês nesse passo 2 passa por viabilidade do seu tema. Viabilidade do seu tema é: eu vou, com base nessa pesquisa, responder como. Geralmente, a própria literatura te responde a forma que você pode responder. O que você precisa ver é checar se o que eles têm de sugestão, de método ou modelo se aplica ao seu problema, se você consegue, digamos que, utilizá-lo ou não. Eu acho que esse é um ponto muito importante. Esse é o ponto 2. O ponto 3 que eu colocaria para vocês, ele refere-se ao ponto de qual é o método que você vai utilizar, né? Ou seja, tudo bem, a literatura te deu que o método vai ser quanti, o método vai ser quali. Você já utilizou esse método? Você tem conhecimento profundo sobre esse método? A partir daí, você viu que você tem um banco de dados, você tem um tópico de pesquisa aqui que vai conectar os dois. Vai ser um bom método, uma boa aplicação, na verdade, de um método. Então, isso é importante, porque existe, no geral, os nossos programas de metodologia, eles são generalistas. Então, os alunos no Brasil, eles têm contato com vários métodos, mas eles têm pouco aprofundamento em um método ou outro. Logo, o que você teve nas suas aulas de metodologia, provavelmente, eu não posso afirmar, mas provavelmente, vai demandar mais pesquisa da sua parte para aquele método. Vai demandar mais estudo, vai demandar um aprofundamento, porque os nossos programas, no geral, eles são programas generalistas, eles passam por vários métodos, mas sem se aprofundar mesmo em cada um por conta de tempo. A questão de escolha, está errado? Não, não está errado. Cabe o aluno ter essa consciência, ter essa ciência e a partir daí procurar se aprofundar, porque naquele método do seu trabalho, da sua dissertação, da sua tese, você tem que ser especialista, você tem que saber muito dele e isso requer estudo, isso requer dedicação para o método. Isso é muito importante. Então, outro ponto que eu traria para vocês, que eu acho que é interessante também, dada essa questão do método e tudo mais, é você olhar o que já foi feito para você falar: olha, de repente eu tenho uma contribuição apenas empírica, ou eu tenho uma contribuição teórica também. É muito difícil, no geral, o que você vê de trabalhos aqui seriam trabalhos mais de contribuição empírica, e aí você precisa ter uma pesquisa do que já foi feito, bem detalhado, para você falar: olha, a partir desse banco de dados, ou a partir de uma pesquisa qual e tal, você consegue falar: olha, eu consigo trazer um ganho aí para o que já foi feito nesse sentido, nessa direção, tá? Porque esse é um problema também que existe, que às vezes as pessoas elas não conseguem destacar a contribuição que elas têm ou destacar o que elas estão trazendo de novidades, uma coisa meio mais do mesmo, tá? E isso é ruim, porque você acaba entrando numa vala comum, sem destacar o seu trabalho, enfim, seu projeto, sua pesquisa, para o que de repente seria relevante
para as pessoas que vão ler, né? Então, de alguma forma, você tem que motivar o leitor do seu trabalho. E uma das formas de você motivá-lo é mostrar a sua contribuição. O que você está trazendo de novo? O que você agrega em relação ao que já foi feito? Para não ficar mais do mesmo, né? Isso independe se você está num trabalho que vai ser só empírico ou não. Isso vai muito de você linkar, você está dominando a literatura ali para você saber se você consegue agregar algo ou não, né? Aqui a gente tem muito também o famoso Brazilian Case, que é replicar um artigo internacional, né? Então, eu vejo que foi feito lá fora, eu faço igual aqui no Brasil para ver se é igual ou diferente, comparo. Não vejo nenhum problema. Eu acho que assim, o que vocês precisam se atentar nesse caso é ver se primeiro é replicável ou não, se você é comparável ou não. Se faz sentido, porque tem coisas às vezes que eu vejo que as pessoas só replicam, mas não faz sentido. Fica uma coisa assim, ah, é mais fácil de fazer porque já tem literatura método, eu só vou fazer com os dados do Brasil, mas às vezes não tem uma conexão que você consiga estabelecer por conta disso, tá? Então, acho que esse é um ponto importante também na hora que você está discutindo a contribuição do trabalho, a contribuição da pesquisa, e você está num caso de Brasil em que ah, eu só estou replicando algo que já foi feito lá fora, não é proibido, eu acho que é o mais comum, na verdade, se vocês olharem os trabalhos brasileiros, muitos deles são tipo, brasileiros mesmo, o pessoal olha o que está sendo feito lá fora, e aí acaba aplicando, replicando aqui, e analisando, comparando, para ver se tem alguma coisa parecida ou não, tentando explorar essas diferenças, né? Outro tipo de trabalho que o pessoal tem feito também é os estudos de cross-country, que é a ideia de você ficar olhando vários países, explorar essa heterogeneidade, as diferenças entre eles, para tentar explorar algum efeito que de repente difere de um, que ah, no Brasil é de um jeito, na Coreia do Sul é outro, vice-versa, ou nos países emergentes contra os países desenvolvidos, né, o que, que eles têm ou não para o seu tópico de pesquisa de igual ou diferente. Isso também é muito comum. O que eu acho que o problema que tem às vezes nesse tipo de estudo é que às vezes uma limitação natural você conhece pouco dos outros, então você acaba às vezes fazendo inferências que não faz muito sentido para a realidade, porque você desconhece, você acaba generalizando em cima só do que você conhece que é Brasil. Então, isso é um problema às vezes que tem esses estudos mal feitos. Quando eles são mal feitos, as pessoas começam a fazer coisas ou análises de resultado que quem é de lá fala, pô, mas não faz sentido isso para a gente, ou não faz sentido comparar, ou aqui é diferente por outros motivos que não aquele que você está falando. Então, esse é um cuidado que eu acho que é importante ter também. E acontece muito, às vezes você vê trabalhos com aplicações mal feitas nesse sentido. E eu acho que finalmente, eu acho que um bom projeto também ele vai precisar de ter, além de pesquisa, método aí, uma contribuição, uma coesão em tudo isso, né? Às vezes as pessoas elas aplicam técnicas que elas não dominam, isso é muito ruim. Então, eu sou defensor de você aplicar o que você domina, o mais simples é o melhor, às vezes, porque você não consegue fazer diferente daquilo. E às vezes as pessoas se arriscam em coisas que elas não têm domínio só porque é alguma coisa que alguém falou que de repente vale a pena, mas é uma coisa muito difícil para ela implementar, ela acaba seguindo, faz uma coisa errada, é pior do que fazer um simples que é o que a pessoa domina, tá? Isso na parte de metodologia acontece muito, né? Por isso que uma coisa que a gente tem, assim, os programas de métodos, eles são mais generalistas aqui, eles cobrem vários, e aí você, meio superficial, você precisa depois estudar aquele que você vai aplicar com muito mais profundidade para evitar isso. E se você não conhece, é muito melhor você ficar numa coisa mais simples do que você tentar sofisticar e não conseguir viabilizar nada. Eu acho que esse é um grande problema, que é criar, de repente, essas coerências dentro do seu trabalho, né? Se tem um bom projeto, é você ter uma boa pergunta, e pergunta não precisa ser, tipo, inovar muito, mas ter uma contribuição marginal relevante, não precisa ser grande, mas seja relevante. Ou seja, que você traga algo de novo, uma novidade aí que o pessoal não levantou ainda, e ao mesmo tempo que você consiga trazer também uma discussão que faça sentido, né? Isso passa por método, dados e tudo mais, esses cuidados que eu falei para vocês. E eu acho que é um caminho para você começar a
conseguir viabilizar o projeto de pesquisa, enfim. Para quem usa dados primários, uma coisa que eu vejo que é importante é a parte de planejamento, assim. Então, o pessoal que usa dados primários e ele conta com a sorte, ou seja, para você viabilizar o levantamento de dados, pesquisa de campo, tudo mais, você demanda muito mais tempo, você tem muita incerteza, porque não depende de você, depende de outras pessoas participando da pesquisa, você não tem controle, então isso pode afetar seu resultado no final, às vezes as pessoas não olham para isso, elas contam o mundo ideal, até pela falta de experiência mesmo, tudo vai dar certo, às vezes não dá, e às vezes é importante eu ter um plano B, ou você ter um planejamento muito certo desse tipo de pesquisa, né? Pode ser desde uma survey, enfim, algum tipo de levantamento desse tipo, né? Então, eu diria para você assim, que eu acho que esses são os principais pontos para você ter minimamente um projeto desenhado de pesquisa para, a partir daí, você conseguir fazer uma dissertação, tese, enfim, coisas que possam agregar não só para o seu trabalho, mas também para aquela literatura que você está discutindo, tá? E aí eu vou abrir para vocês agora um espaço aqui de dúvidas, tal, para vocês participarem também. Tá bom? O Marcos, por exemplo, ele falou que tinha uma série de perguntas aí para me enviar. E aí eu vou agora aguardar, queria que vocês também interagissem comigo nesse sentido. Então, essa pergunta de literatura, ela é importante porque às vezes a pessoa ela acha que o tema vai cair sem ela ler, entende? Então, essa parte de você ter uma literatura, de você ler bastante artigos antes de escolher um tema, vai te ajudar primeiro a escolher um tema que tem alguma conexão, tem algum lastro, né? Que, tipo, não caiu do céu. E assim, quando você tem um tema que nunca ninguém estudou, o risco é maior, né? De repente é um tema que não é viável, pode ser bom, mas não tem dado, não é viável. Ou um tema péssimo que você acha que é bom, por isso que nunca ninguém estudou. Né? E quando você está na literatura é mais fácil, porque você sabe que tem um lastro ali, tem pessoas que estão estudando, enfim, tem toda uma galera olhando, tem toda uma linha de pesquisadores que escutem aquilo. Então, eu acho que é muito importante você começar com muita leitura dos tópicos que você tem trabalhado, enfim, as ideias que você pode explorar nesse sentido, tá? Eu acho que, antes de mais nada, um bom tópico passaria por isso aí. A Simone, ela fez uma pergunta interessante, que é a avaliação sobre a internacionalização das revistas brasileiras. Duas revistas estão caminhando forte para isso, Simone, que é a RGBN, que eu sou editor associado, convido todos vocês a entrarem na página, que tem JCR, tá? E a Rai, que é outra revista também que tem JCR. Ou seja, é um processo que está em avanço no Brasil, mas ainda muito incipiente, né? A RCF da USP, a USP também, a BBR lá do Espírito Santo, são outras revistas que estão caminhando para a internacionalização, mas ainda num passo, digamos, bastante modesto. Hoje no Brasil as que estão na frente são as duas com JCR, que são apenas duas nessa parte de administração, né, dentro das ciências sociais aplicadas, que
que são a RGBN e a RAI da RGB. Exato, Lidiane. Lidiane, é exatamente isso. Perfeito. Ou seja, muitas das ideias, uma boa fonte das questões de pesquisa está, né, nos artigos que a gente lê. Lá naquela parte de sugestões para estudos futuros. Perfeito. É exatamente isso. Por isso que eu acho. Mais uma vez, reforça a minha ideia, leitura de artigos é fundamental. Marcos Ferreira. Olha, quais são os critérios para publicar nas revistas A1 A2, tá? Primeiro, eu vou dizer para você uma coisa importante, Simone, uma boa pergunta, ótima. É ler o escopo da revista. Muita gente não lê, manda sem ler, é horrível, horrível, porque as pessoas às vezes mandam um tema totalmente desconectado com o escopo da revista, tá? Então, Marcos, exato, Marcos está preparando a pergunta. Então, eu acho que esse é um ponto. Ler o escopo da revista. Cada um tem seu escopo. Segundo, fazer uma boa introdução. Muitos artigos, a pessoa ela despreza a introdução. Então, ela vai lá, eu tenho um bom resultado, quando chegar nos resultados, vai ser maravilhoso. E aí ela faz uma coxa de retalhos na introdução, onde ela copia uma parte da metodologia, uma parte da literatura, uma parte dos resultados. Perde, o artigo não entra, porque a pessoa não teve zelo, cuidado. Em revista 1 e a 2, a gente tem um monte de gente querendo publicar. Então, você pode ter um artigo muito bom, ou também vai ser muito bom. Mas se o outro é muito bom e organizado, eu vou dar preferência para o outro, eu não vou querer o seu. Então, é assim que funciona, é o mercado mesmo. Tem muitos artigos bons, com ideias boas, a gente vai dar preferência para quem estruturou melhor, para quem tem mais zelo, para quem a gente tem cuidado, porque, às vezes, a gente não pode achar que o mundo só tem o nosso artigo. Aqui vai uma dica legal, tá, Simone, do Fernando? Lidiane, ótimo ponto. Não tem convênio com universidade estrangeira e você quer publicar com estrangeiro? Congresso. Esse é o caminho, esse é o segredo. Manda artigos para congressos internacionais, tem vários, tem muitos congressos, tá? Eu não sei sua área em específico. E a partir daí você vai ter uma rede, vai ter um network, aí você vai fazer pesquisa com eles. Aí você vai trabalhar com eles, você vai para lá, esse é o caminho. Eu fiz isso, deu certo. Outras pessoas, outros alunos fizeram, deu certo. Não tem segredo. Não tem? Ok, vamos para congresso, conversa, interage, esse é o caminho. Ótimo, ótimo.
O Fernando vai passar algumas dicas de congressos internacionais excelentes para você, Lidiane, que você pode, de repente, aplicar e, a partir daí, fazer toda essa rede, construção, diálogo e trocas com pesquisadores internacionais. Como você conheceu o Black lá no Ah, um ponto importante que o Fernando levantou é o seguinte: eu tenho um artigo com o Bernard Black, ele é professor da Northwestern University, naquela Business School, é um cara assim fenomenal em governança, top 10 no mundo em governança, e é um cara que eu conheci em congresso, me dispus a trabalhar com ele também se interessou e foi aí que nasceu uma parceria, tá? Mas é cara a tapa mesmo. É realmente, vai ter um monte de não, vai ter sim, e a gente fala, mas tem que se expor, tem que se expor. Eu acho que é essa questão da proatividade da gente não ficar muito preso à universidade, vai para congresso, vai ter sim, vai ter não. E muitas vezes a gente não precisa ir para fora, não. Você pode ir nos congressos da USP, aqui do Brasil, e a partir daí você ter esse contato, você ter. E chegar na pessoa, falar, olha, eu tenho interesse, enfim. Isso é importante, tá? Ajuda bastante, ajuda bastante. Você tem toda a razão, viu, Valéria? Pode induzir a superficialidade mesmo. Mas às vezes tem universidade que existe isso no processo seletivo, né? Então isso às vezes pode ser um pré-requisito para entrar, né? Mas toda aquela receita que eu dei vale, independente de se é doutorado ou mestrado, você vai ter que ler muito artigo, tá? Esse é o segredo. Isso não vai mudar nada de doutorado para mestrado. Para tirar projeto bom, tem que ter muita leitura, vai ter que ter muito estudo. Muita carga de artigo, isso não muda. Agora, o pré-projeto em si, às vezes ele é a questão, ou do projeto, às vezes é uma questão de processo seletivo. Tem faculdade que exige para você entrar, tá? A USP, em alguns programas dela, boa parte dos programas exige ter projeto, enfim. E aí você tem que fazer, mas concordo com você, pode induzir sim a superficialidade. Congressos o Fernando mandou um link para vocês de um congresso que será realizado na Fundação Getúlio Vargas, tá? Então, eu incentivo vocês fortemente a entrar na página. Lá você vai ter a questão de submissão, registro, como que vai ser feito a questão do comitê, quem são os organizadores, quem são os chairs, tá? Eu incentivo vocês fortemente a entrar, a acompanhar, tá bom? O professor, por exemplo, Navidon Tu, eu tive o prazer de conversar com ele recentemente, ele estará nesse congresso, ele é editor do JBR, tá? Eu tive recentemente com ele na Califórnia, no congresso chamado Balas, tá? Então, eu acho que é uma grande oportunidade, vai ser um excelente keynote speaker, é uma grande oportunidade para vocês participarem, tá? Eu incentivo fortemente. Pessoal, eu acho que a gente conseguiu aqui, nesse tempo, discutir alguns pontos importantes. Fico à disposição. Vou deixar meu e-mail para vocês, caso vocês precisem, tá? Fiquem livres totalmente. Já passei meu e-mail para mandar mensagem, tirar dúvidas. Contem comigo, tá? No que precisar mesmo, tá? O que eu puder ajudar vocês, eu vou ajudar. Estou do lado de vocês. Então, foi uma oportunidade única. Quero mais uma vez agradecer ao Fernando pelo convite. Agradecer a presença de todos vocês, tá? Foi um enorme prazer passar esse tempo rápido, mas um tempo muito produtivo para a gente. E eu deixo sempre as portas abertas para todos vocês, tá? No que vocês precisarem,
Contem comigo. Muito obrigado pela participação e presença de todos vocês.